Oi, gente, eu sou o Neto, esse aqui é o canal Mil Páginas, e setembro foi tão atribulado que foi difícil selecionar as notícias do mês. Bom, então antes de começar, aqueles recadinhos de sempre aqui do canal, não esquece de deixar seu like, seu comentário, se inscrever, e lembrando que no box de descrição tem o cupom para a loja do Capitão Onigiri, onde você pode comprar seus quadrinhos, seus mangás, acessórios para sua coleção, e ainda fechar a compra com desconto aqui do canal. Então, sem mais delongas, vamos começar as notícias do mês de setembro, e mais uma vez ela está presente aqui nas nossas notícias, que é a história da recuperação judicial da Saraiva. Se você acompanha esse quadro aí, pelo menos já está quase fazendo um ano, a Saraiva sempre tem alguma coisa relacionada à recuperação judicial, e ela passou por alguns baques aí, tentando vender as suas lojas físicas e também o seu e-commerce. Basicamente, agora no mês de setembro, a Saraiva, que não conseguiu vender as suas propriedades, procurou a ajuda, né, de uma empresa de consultoria externa para estruturar um plano aí que ela consiga pagar os seus credores, e basicamente ela meteu que ela consegue projetar um crescimento de 80% em 2022 e passar de 37 lojas físicas, que de novo ela não conseguiu vender para fazer a recuperação judicial, para 83 lojas até 2026. Essa notícia pegou a galera bem de surpresa, assim, com essa projeção da Saraiva, porque ela vem tendo uma perda de faturamento anual, né? Então, cada ano ela vem tendo menos lucro, né? Piorando a situação dela. As empresas credoras não estão mais cedendo exemplares para ela, são poucos os exemplares que são cedidos atualmente para as Saraivas. E para vocês terem uma ideia, né? Então, a Saraiva, ela espera fechar o ano de 2021 com 114 milhões de receita bruta no final do ano. Só que isso representa uma queda de 55,2% em relação ao ano passado, que foi o primeiro ano da pandemia, foi um ano muito complicado. Então ela só vem perdendo dinheiro, mas ela espera que em 2022, né, com a economia reaquecida e com investimentos que ela pretende fazer, a empresa cresça 80%, então ela começa um processo de recuperação. Qual que é o intuito da Saraiva com isso, né? Ela quer aumentar a confiança nela, porque o plano dela é que os credores recebam ações da Saraiva, né, que totalizem até 20% do montante da dívida, e o restante da dívida ela espera quitar com seus credores em 30 anos, ou seja, só em 2048. Agora isso vai ser, né, apresentado para os conselhos de credores dela para ver se eles aprovam, ou seja, a novela da recuperação judicial da Saraiva está longe de acabar. Agora, uma notícia que veio de lugar nenhum e pegou todo mundo de surpresa foi que as Lojas Americanas comprou a rede social do Scooby, que é a rede social, né, onde a gente faz avaliação de livros, tem um sistema de troca entre usuários e várias outras funções ali. A Americanas comprou isso e, apesar de ter pego todo mundo de surpresa, a Americanas fazer justamente isso, faz muito sentido se a gente parar para pensar que os usuários da plataforma, eles já fizeram ali uma avaliação das obras de 45 milhões de avaliações, né? Então, é um capital que você está adquirindo, não monetário, né? O Scooby por si só, ele não vale alguma coisa, assim, como produto, mas ele é um capital interessante para Americanas ter uma noção de títulos, ela poder vender esses dados, no sentido de, leitores dessa faixa, essa faixa, costumam comprar esse tipo de produto, e tem o capital do sistema de trocas da Scooby, né, que é um sistema de trocas por pontos entre os usuários, ou que você pode comprar esses pontos, né? Então, provavelmente a Americanas está visando, né, ela prevê algum crescimento dessa comercialização de livros usados, e como, por exemplo, a Magazine Luiza, né, que foi atrás da compra de grandes players da venda de livros usados, a Americanas enveredou por um outro caminho e está indo para uma plataforma que é de usuário para usuário, né? Então, é uma compra que vai muito mais no sentido de eles estão comprando a tecnologia por trás, né, o conhecimento por trás desse sistema e essa base de usuários extremamente ativa. E agora, no mês de setembro também, a gente teve o anúncio, né, dos indicados ao 33º prêmio do HQ Mix,
que é a maior premiação, né, de quadrinhos e empresas do setor ocorrendo aqui no Brasil. A gente tem prêmios muito tradicionais, como, por exemplo, a melhor editora do ano. Então, são 25 categorias diferentes. Agora que já tem, né, a lista de indicados, um júri nacional composto de mais ou menos 2 mil profissionais do mercado livreiro, eles vão dar seus votos, né, para as categorias em que foram selecionados, e através disso vai ser definido, né, o ganhador de cada categoria. Esse processo todo de votação, né, em que muitas obras elas vão ser lidas nesse período por esse júri, entre outros fatores, ele vai até novembro. Então, no dia 27 de novembro, a gente vai ter o anúncio dos grandes vencedores do Prêmio HQ Mix, e vai sair tudo pelas redes sociais do Sesc mesmo. Então é um evento que é fácil de acompanhar, é gostoso de acompanhar, até porque tem alguns mangás que foram indicados a diversas categorias. As editoras de mangá, como a Panini, a JBC, a Devir, elas também foram indicadas a melhor editora do ano. Então vale ficar de olho, até mesmo porque às vezes a gente deixa passar um título ou outro, então essas indicações sempre auxiliam bastante a gente dar uma olhada. E no dia 30 de setembro a gente teve uma edição especial do Anime Friends, né, que foi realizada aí toda online. E entre, né, a mesa de editores, que era um grande café com amigos em que eles comentavam sobre como foi para as editoras trabalhar nesse período de pandemia, a gente teve a Panini fazendo um movimento no mínimo peculiar. Já é tradicional, né, de quem acompanha One Piece reclamar de alguns volumes que estão faltando, não acha mais daquela tiragem, no Marketplace é cobrado 3, 4, 5 vezes o valor de capa do mangá, e sempre foi muito cobrado uma reimpressão, na verdade, do One Piece, para que as pessoas possam, né, começar a acompanhar agora, principalmente com o advento do anime dublado na Netflix. E a Panini ouviu o que os fãs estavam falando e anunciou uma nova edição de One Piece no Brasil, que vai ser uma edição 3 em 1, né? Então você vai comprar um volume, vai ter 3 volumes do One Piece em uma única edição. Não foi mencionado ainda formato, como vão ser as capas, uma vez que as capas de One Piece, como sempre, são um charme à parte, né? Como é que vai ser feito para inserir essas 3 capas em um único volume? E demais informações vão ficar para o futuro. Provavelmente o título, como não está listado ainda para lançamento de dezembro, nem de novembro, nada assim, ainda nesse ano, deve ficar para o ano que vem. Mas é curioso, né? É uma notícia que pegou todo mundo de surpresa, porque a gente imaginava que iria haver em algum momento uma reimpressão do One Piece, provavelmente com valor ajustado para o mercado atual de mangás, mas acho que ser 3 em 1 numa edição que a gente não sabe ainda como vai ser, foi um baque tremendo. Particularmente, eu só fico pensando como vai ser difícil ler esse volume de One Piece, porque se em um tanco normal eu já levo mais tempo pela quantidade de texto que o Oda insere, eu fico imaginando ter 3 volumes de uma única vez, fora a grossura e outras características. Mas, se você tiver muito afim de colecionar o mangá do One Piece, tá aí uma opção. E a Marvel, agora no mês de setembro também, decidiu mostrar que não é tão simples assim você postar o que você quiser na internet. O desenhista brasileiro, Joey Bennett, ele trabalhava na Marvel durante muitos anos, estava por trás de um dos títulos mais bem aclamados do Hulk dos últimos anos, o Immortal Hulk, que ele fazia em parceria com Wing. A dupla, né, ele estava trabalhando junto já tem algum certo período, porém, na sua conta pessoal do Twitter, o roteirista, o Al Ewing, ele veio dizer que ele não queria mais trabalhar com o Joe Bennett nunca mais, assim. O Joe Bennett, ele teve um comportamento nos últimos anos online extremamente ativo, e o que a Marvel pontuou para cortar esse vínculo é que, além, óbvio, né, do roteirista reclamar falando que nunca mais quer trabalhar com ele, o Joe Bennett fez uma arte bem controversa do então deputado Jair Bolsonaro em cima de um cavalo com uma espada de fogo e o salvador da pátria afugentando seus inimigos políticos, que estavam todos caracterizados como ratos ou como seres inferiores ali. Então isso ocorreu em 2017. E no decorrer mesmo do Immortal Hulk, o John Bennett fez algumas artes que tinham conotação antissemita, né? Então só realmente é um caldeirão de coisas que foram acontecendo. O John Bennett, ele estava sendo cotado para um grande evento da Marvel que vai acontecer nos quadrinhos.
acho que é Timeless, se eu não me engano o nome. E esse evento, ele ia contar com a arte do Joe Bennett, não vai mais. O Joe Bennett agora se tornou uma pessoa não grata na Marvel, provavelmente não vai conseguir nada na DC, porque arte antissemita é algo muito pesado para você colocar num quadrinho que tem uma tiragem muito grande e uma vendagem maior ainda. E agora já tá viralizando imagens do Joe Bennett em lives com pessoas da extrema direita aqui do Brasil, em que ele tá comentando sobre essa perseguição. Então, a Marvel, na verdade, ela fez esse movimento não porque ela é boazinha, né, mas para se blindar de qualquer possível problema que ocorra com John Bennett e isso respingue na imagem da empresa. E obviamente que o papel do roteirista, né, de vir a público, pontuar que ele não deseja trabalhar com essa pessoa, pesou bastante aí na decisão da Marvel. Então é isso, setembro foi um mês bem atípico, né, com pessoas sendo desligadas, anúncios que a gente não esperava e a Saraiva metendo louco, mas foi um mês que passou bem rápido, então isso foi o que mais me chamou a atenção no mês. E por hoje é só. Então não esquece de dar uma olhada nos vídeos recomendados que fica do meu lado direito. Se inscrever na bolinha do meu lado esquerdo para continuar me acompanhando aqui no canal. A gente se vê no próximo vídeo. Um grande beijo e tchau, tchau.